com certeza foi um jogador que eu nunca acreditei. Nesse split foi bem difícil pra mim. Acho que esse split a gente brigou demais, demais, demais. Acho que foi o time que mais brigou. Foi um tempo muito difícil na minha carreira. Foi um tempo que eu me questionei muito se era o que eu realmente queria. Qual a sua visão aí da Red? Que é um time muito instável, mano. A Red é esquisita a gameplay. E quando você é mais velho no cenário, você demora pra aceitar que as pessoas estão ficando melhor que você e seu ego fala mais alto. Porque eu vejo a Red, eu não vejo eles ganhando, sinceramente, uma MD3 ou uma MD5 sequer de qualquer um desses times que estão acima deles, sabe? E foi isso. Foi o pior dia da minha vida. Cara, eu vejo que a Red é literalmente a Crash Kennedy. Eles são crianças que estão aprendendo a andar e do nada quer começar a correr. Não é possível que esse cara tá falando isso. A comunidade, ela vai meio que na onda, mas o que mais frustrou, assim, foi as figuras públicas falando merda mesmo. Só que a gente começou a usar isso de combustível pra eles. Todo mundo tem um sonho e a gente batalhou muito todos os dias pra conquistar ele. E conquistamos. A Red Kennedys vem pra garantir um sonoro 3-0. Garantir a vaga na semis. Sequência, Nexus exposto. E a Red está na grande final.